O senhor está sabendo que o senhor está sendo filmado ali? Não. É, agora que eu sei, botei o cinto agora. Sei. Está mais cuidadoso no trânsito? Com certeza. Isso porque câmeras de videomonitoramento, que antes serviam apenas para aumentar a sensação de segurança e reduzir o índice de criminalidade em linhares, agora também são utilizadas para flagrar infrações de trânsito. Essa, essa infração vai, vai ser inquestionável. Porque marca dia, hora, minuto e segundo onde ela estava. No total, dois agentes fazem o monitoramento do trânsito por meio de 79 câmeras espalhadas pelas ruas do município de Linhares. E é aqui, nesta sala, que eles visualizam tudo o que acontece por meio destas telas de alta resolução. Novo recurso tecnológico tem o objetivo de ajudar os agentes de trânsito a fiscalizar e dar mais segurança à população. Depois de o sistema ter sido implantado, a Secretaria de Segurança observou que as maiores infrações são o uso do celular ao volante e a falta dos cintos de segurança. Todos sabem que é proibido dirigir sem o cinto. Todos sabem que é proibido dirigir com o celular. Todos sabem que é proibido carro estacionar em cima da calçada, que calçada é do pedestre. Mas acho que ninguém tirou carteira é, é, não deixou de saber isso. A novidade foi aprovada pela maioria dos condutores. Com certeza, isso é bom. Bom que evita muito acidente, atenção. A Secretaria de Segurança pretende ampliar o sistema de videomonitoramento do trânsito para outros bairros e também para o interior do município.